Como eu trouxe para vocês, o habeas corpus da Solange, ele já foi negado pelo STJ. A gente aguarda o resultado do habeas corpus pedido pela defesa referente a Deolane Bezerra. Esse resultado, sim, pode sair a qualquer momento. E o que é que a defesa está justificando? Eles pedem a revogação dessa prisão. Eles dizem que a Deolane não descumpriu medidas cautelares, que na verdade o que aconteceu ali foi um excesso de assédio, tanto dos fãs quanto da imprensa, na saída da Deolane, ali da Colônia Penal Feminina do Recife. Por isso, ela, naquele ímpeto, terminou respondendo esses questionamentos. A defesa dela também diz que o processo de prisão não aconteceu de acordo com o que é devido, porque o Ministério Público não teria argumentado a respeito dessa nova prisão da Deolane Bezerra. E a própria defesa não teria sido chamada para argumentar a respeito dessa prisão. São justificativas que estão nesse documento, nesse novo pedido de habeas corpus, que está sendo analisado pelo STJ. Então, se a Deolane Bezerra conseguir esse habeas corpus, ela deve sim deixar aqui a unidade penal, a Colônia Penal Feminina de Buíque, no Agreste do Estado. São informações que a gente vem recebendo a qualquer momento, estamos monitorando esse movimento. Hoje ela não recebeu visitas de nenhum dos advogados, tá? A gente aguarda a chegada desses advogados agora à tarde, e assim que eles chegarem, com certeza a gente vai tentar questioná-los, tá? A gente vai tentar saber como é que anda esse processo.